Gurizada medonha, gurizada, olha aqui, ó. Só para vocês sentirem a maldade, tá bom, gurizada? Essa é a famosa Pedra São Tomé. Olha que trem chique, bacana por demais. Essa sim é a top das galáxias, tá bom, gurizada? Já vou voltar aqui e mostrar para vocês como é que se assenta esse trem. Ela vem toda assim, ó. Ela vem toda empacotada, tá bom, gurizada? Mas, ó, tem que ter muito cuidado. Isso serve de lição para as transportadoras, que eu tenho certeza que elas que quebram muito essas pedras. Porque na pedreira, gurizada, essa pedra ela é encaixotada com o maior cuidado. Quando o pessoal vai buscar, joga essas caixas para tudo quanto é lado, acontece isso aqui, ó. Muitas pedras quebradas, tá bom, gurizada? E isso baixa bastante a metragem, muito. Olha aqui, ó. Então, muitas coisas não se reaproveitam, né? Justamente porque ela vem muito quebrada. Então, se você compra 10 metros, 2 metros com certeza ou mais, vai fora. Então, faz tudo. Como é que é o assentamento desse trem? É muito simples, gurizada. Você passa aqui a argamassa branca, 3 em 1, cimento e cola 3 em 1 branco, ou então aquela cola argamassa 4 em 1 da Quartzolite. Não pode se deixar esse tipo de junta aqui, ó. Isso aqui você tem que cortar com o disco, tá bom? E é só encostando uma na outra de sobrepor. Escolhe as melhores, bate o nível e vai largando uma em cima da outra. Você passa aqui uma argamassa com a desempenadeira e você traz de fora a fora na sequência até o final. Como é que é o processo que o João faz? Tudo é simples, gurizada. Você passa uma ali, traspassa a outra. Aqui, traspassa a outra. É um assentamento de tijolo normal, então tem que ter muito cuidado com os cantos, tá bom? Sempre encostando, nunca deixando como aqui, encostar o máximo possível. Lembrando que ela é uma pedra rústica, mas ela não pode ficar totalmente aberta. Você tem que encostar até ela fechar, tá? Claro que ela não vai fechar toda ela, mas não pode se deixar assim como está essa aqui. Procurar levar mais ou menos padrão como está aqui. Por que a argamassa branca? Porque a argamassa branca ela vai preencher esses vãos e você passa o dedo ali e está pronto. Se você utilizar qualquer outro tipo de argamassa que não seja branca, você não consegue mais limpar essa pedra, tá bom, gurizada? Fica uma lambuzeira que realmente o trem não funciona. Pedra São Tomé tem várias tonalidades, vários tipos, e essa aqui, como é um espaço aqui, um ambiente mais social, então nosso amigo aí, ele optou por ter uma pedra branca puxando ao espaço que ele vai ter aqui. Mas existe outras tonalidades que ela é mais para o espaço gourmet, estilo aquela mais avermelhada, que também fica top das galáxias, tá bom, gurizada? Então, 54981502429. Depois eu vou mostrar na sequência aí, como é que você coloca e depois como é que já está ela assentada, prontinha. 54981502429. Esse é o telefone do Mago do Sul para você me levar para todo o Brasil. Forte abraço para você.